Oi, vamos ver como tirar aquele som do chat, ou quando você recebe uma nova postagem, ou alguém comenta sua postagem, sempre dá um som. Bom, para a gente fazer isso, você vem aqui em cima, do lado direito, clicamos aqui nesse menu, clicamos em configurações da conta, a gente vem aqui do lado esquerdo, em notificações, clicamos aqui, vai aparecer aqui em cima como você recebe notificações no Facebook. A gente pega esse aqui, que é no Facebook, e vem aqui em visualizar. Ele vai aparecer aqui, ó, reproduzir um som sempre que uma nova notificação é recebida. O meu já está desmarcado, que eu não recebo som. Porém, se o teu tiver marcado, você pega e clica nessa caixinha, ele vai desmarcar e dá um salvar. Valeu! A dica de hoje é como tirar som do Facebook. Até mais.